Pessoal, gostaram do vídeo? Viram que nesse vídeo tem esse maravilhoso capacete da Stealth ProTorque. Gente, esse capacete maravilhoso vem em várias cores, olha só. Estão vendo aqui? Todas essas cores são uma, que é esse laranja, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez... 11, 12 cores aí pra você escolher. E eu escolhi esse roxinho aqui com lilás, que ficou super show, hein? Claro, porque são as cores aqui do canal, né, meu amigo? Então, aqui encontramos dentro da Magalu, Magazine Luiza, esse Stealth ProTorque, que é entregue apenas pela Sport Bay. Então, ó, olha só o valorzinho dele, tá baratinho ali, daí tem o frete. E vamos ver um pouquinho mais aqui sobre as informações desse produto da ProTorque. Maravilhoso capacete. Gente, ele é lindo, ó. Lançamento da ProTorque, o capacete fechado Stealth Concept com viseira fumê. Possui um visual novo e estiloso. É projetado no conceito de design Stealth, acompanhando o visual das mais recentes motocicletas do mercado. Com entradas de ar frontais para a melhor ventilação e saídas de ar traseiras que permitem a circulação do ar dentro do casco. Conta com furação removível e lavável para a melhor higienização do produto. Injetado em ABS de alto impacto, fornece maior estabilidade, proporcionando mais conforto e segurança ao piloto. Testado e aprovado pelo Inmetro, possui certificação DOT. Especificações: casco injetado em ABS de alta resistência, cinta jugular com sistema de fecho micrométrico, com estabilizador aerodinâmico, forro antialérgico, sistema de ventilação frontal, forro removível para limpeza e marca E-Prot. Torque! E uma dica, é importante escolher um capacete bem justo, pois a tendência é que ele se alargue com o uso. Portanto, se sua medida é de 56 ou 57, escolha 56. Então é esse o capacete lindo da ProTorque. E algo mais que eu preciso mostrar neste capacete ProTorque para vocês da Stealth é que ele já vem aqui com um símbolo e também... Aqui já vem colado todas as regulamentações que o governo tem aqui, ó. Que é para eles te enxergarem na estrada, precisa ter isso aqui. E além disso, quero mostrar esse detalhezinho aqui, ó. Em 3D, mais ou menos. Olha aqui, são vários detalhes bonitos que tem nesse capacete. Esses detalhes aqui na lateral. Por dentro aqui, ó. Esse aqui é um tecido que... transpirável, tá? É um tecido que transpira, gente. É um tecido muito bom e que transpira. E então, vem com esse emborrachado. Vem também com esse emborrachado aqui embaixo, ó. Porque geralmente a gente larga o capacete assim em cima da mesa, das coisas risca. Então, tem todo esse emborrachado aqui também.